tem dentadura também pode ter bruxismo? Pergunta aí que muitas pessoas já me fizeram. Vem comigo que eu vou falar um pouquinho sobre isso. Ficou muita coisa? Tem que trocar essa vinheta, tá? 5 anos da minha vida eu já tô enjoada. O bruxismo é o ato de ranger os dentes, ou seja, a mandíbula com a maxila vão passeando, né? Na verdade, o movimento é da mandíbula, né? Ela vai passeando de um lado para o outro, para frente, para trás, os dentes vão batendo e aí faz barulho. O que acontece? Quem está do lado não consegue não olhar, não observar, e isso promove destruição de todos os dentes, ligamentos periodontais, fraturas de restaurações, coroas de porcelanas, próteses, enfim. É uma destruição em massa dentro da boca. Aí você pensa, poxa, a pessoa tem uma prótese total, uma dentadura. A dentadura é móvel. E a dentadura, eu posso conseguir fazer esse movimento da mandíbula rangendo os dentes com a dentadura em posição? Pois é, conseguimos sim. A gente vê muitos pacientes chegarem aqui com as suas próteses extremamente desgastadas, assim, os dentes na metade ou até menos da metade do tamanho do dente normal. Porque a resina, ela é mais macia do que os dentes naturais, e se você tiver essa dentadura encaixando com dentes naturais, esse movimento do bruxismo vai fazer com que essa dentadura seja destruída muito rapidamente. E o paciente que usa dentadura em cima e embaixo? Também acontece. A pessoa aprende a equilibrar as próteses na boca e o movimento do bruxismo vai se dando sem a pessoa se dar conta. E aí nós temos o desgaste de ambas as arcadas. Desgasta a maxila, desgasta a mandíbula. Os pacientes que usam próteses totais, que têm bruxismo, vão ter essas próteses com a vida útil muito diminuída. E aí a gente entende e explica que o bruxismo, que é o ato de ranger os dentes, não está ligado a dentes. É uma alteração do sistema estomatognático e é uma coisa muito mais complexa. Vai estar ligado a alguns problemas relacionados a estresse, ansiedade e que você vai descontar nos dentes na hora de dormir. Espero que eu tenha tirado essa dúvida. Se você quiser saber mais sobre o assunto, pode fazer pergunta. Se você tem aquele tio, aquela tia, ou aquele avô, avó, enfim, ou até um amigo, cuja prótese já está pequenininha, sabe aqueles dentinhos que parecem de criança? Orientem, completem esse conhecimento, né, para essa pessoa, porque ela às vezes não está sabendo disso, que ela pode ter um bruxismo. Isso tem causas sistêmicas que deve ser tratado e ainda assim as próteses têm que ser substituídas, porque senão vai perdendo a altura e a articulação vai sendo comprometida. Até o próximo vídeo.